Dá uma olhada no tamanho desse número aqui. Tem várias maneiras de a gente resolver ele. E eu vou mostrar para vocês uma das mais simples que tem, que é utilizando a notação científica. Vamos resolver? Antes da gente resolver essa continha aqui, eu tenho que explicar duas coisas para você. Primeira coisa, isso daqui é uma continha que calcula a quantidade de carga em um corpo, onde vai ser a carga de um elétron vezes o número de elétrons. Certo? E a segunda coisa que eu tenho que falar para você é o seguinte: a notação científica, ela se estrutura dessa maneira aqui, onde o A é chamado de algarismo significativo, ele vai ser um número maior ou igual a 1 e menor do que 10. E o B vai ser uma base de expoente 10. Agora vamos resolver essa conta. Então, para resolver essa continha aqui, como é que a gente faz? De acordo com a notação científica. Você tem que tentar, de certa maneira, resumir o tamanho desse número para a conta ficar mais simples. E como é que você faz esse negócio? Você tem que buscar o primeiro algarismo significativo da esquerda para a direita. Então, se eu pegar esse número grandão aqui, ó, da esquerda para a direita, o primeiro algarismo significativo vai ser o 1. E aí você vai ter que contar quantas casinhas a vírgula vai pular. Editor, acelera aí, por favor, tá? Mas vamos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então, 1,6, onde a vírgula parou, vezes 10 elevado a menos 19. Como esse número ele é menor do que 1, então, e a vírgula pulou para a direita, o expoente aqui vai ficar negativo, certo? Agora, esse número aqui, da esquerda para a direita, o primeiro algarismo significativo é o 2. Então a vírgula já vem logo aqui. Como ele é um número maior do que 1, você vai contar quantas casas ficaram depois da vírgula. Nesse caso, ficaram 3, 6, 9 casas depois da vírgula. Então você coloca o 9 aqui. E aí, como é que a gente resolve essa multiplicação? De uma maneira bem mais simples. Você vai conservar as bases e vai somar os expoentes. E você vai multiplicar quem não tem a base 10. Então, se eu pegar e multiplicar menos 1,6 com 2,4, como eu sou um cara muito bom de matemática, eu já sei que vai dar menos 3,84 vezes 10. Agora, conserva a base e soma os expoentes. Isso daí vai dar elevado a menos 10. Porque eu estava devendo 19, tenho R$ 9 na carteira, paguei. Fiquei devendo 10. E só a título de curiosidade, a unidade aqui seria coulomb, que seria a quantidade de carga que teria nesse corpo. Então, o que é que nós podemos observar aqui? Que a notação científica é uma maneira de você reescrever o número de uma maneira muito mais simplificada para poder realizar a multiplicação de uma maneira muito mais simples. Então, a gente pegou esse número com esse monte de casa decimal, esse número com esse monte de casas aqui, que seria extremamente complicado você resolver essa notação, e conseguimos chegar nesse resultado. Mas vale lembrar que isso daqui é apenas um exemplo. Se você quiser saber mais, se você quiser desenvolver, acompanhe a nossa aula de exercício que vai estar destacada aqui do lado. Não se esqueça de inscrever, ativar os sininhos e eu fui!